Bom dia, turma, tudo bem? Hoje a aula é de português, conforme o cronograma que vocês têm. Eu estou aqui na sala de aula, eu vou gravar para vocês a nossa primeira aula de português da quinzena. Vai funcionar da seguinte maneira, ó. Vocês receberam um cronograma, um roteiro. Leiam com cuidado, leiam com calma, tá? Para seguir passo a passo, aula 1, aula 2, aula 3, enfim. Então, até dia 31, até dia 29, na verdade, né, que é sexta-feira, a gente vai seguir esse roteirinho aqui. E a princípio, a nossa primeira aula é para falar sobre a leitura de um conto que chama Infância. Então, pausa o vídeo aí um pouquinho, tá? O que que você vai fazer? Pega o livro primeiro. Lá na página 52, tá? Pega o livro primeiro, dá uma pausa o vídeo, pega o livro, aí depois você volta aqui para a prof. Agora, com o livro em mãos, o que que você vai fazer? Vai fazer a leitura desse texto que chama Infância. Ele vai começar lá na página 52 e vai terminar lá na página 54. Cada um de vocês tem o livro, tá? Eu vou colocar aqui a fotinha do texto. Vocês têm. Ele começa aqui, ó. Infância, página 52. E ele vai continuar aqui na página. Ele vai terminar aqui na página 54, tá? Esse texto, Infância, ele é um texto narrativo. O que que é um texto narrativo? Texto narrativo é uma história que alguém vai contar, vai relatar. A diferença desse texto para outros textos narrativos que a prof. vinha explicando para vocês é que ele é um texto, um relato de memória. O que que é um relato de memória? Quando você se deparar com esse trecho, que vai falar de uma infância de alguém. Esse trechinho aqui vai contar a vida de um personagem. Então, significa que vai ter um narrador, né? Então, todo texto narrativo, ele vai ter um narrador. Esse narrador vai contar fatos da vida de alguém. Essa pessoa, como vai falar da vida de memória, né? De um relato de memória, essa pessoa vai mostrar na história coisas que ela já viveu. Então, geralmente você vai ver coisas características de e sensações que essa pessoa viveu enquanto criança, tá? Então, você vai observar que esse narrador, ele vai ser uma pessoa adulta, já vivida, ou possivelmente já bem idosa. Então você tem que pensar o seguinte, que essa pessoa que está contando essa história, esse narrador, pode ser o próprio autor do texto. No caso, o texto de vocês aí, o nome do autor é Graciliano Ramos. Olha o título do texto, Infância. Será que esse texto da infância aí, quando você ler, você vai ver que esse personagem da história, será que de fato foi um personagem criado pelo Graciliano Ramos ou é uma história que ele viveu enquanto criança, né? Então você pode pensar se de fato essa história é real ou é inventada desse autor, né? Então um conto ele tem essa característica, né? Não é à toa que tem aquele provérbio que quem conta um conto aumenta um ponto, né? Então, todo texto narrativo ele vai contar uma história. A diferença dessa história para as outras histórias, como por exemplo da Chapeuzinho Vermelho, que também é um conto, que você sabe muito bem que esse conto clássico não vai ter um lobo mau ali, né? Você pode, é que é uma história inventada. Você vai ter aqui nessa história que é de memória, como se fosse lembranças. Vai ser, sabe aquelas histórias que os nossos avós contavam para nós? Que quando ele era criança, o avô dele falava isso, o pai dele falava aquilo, aqueles causos, aquelas histórias, aquelas coisas aquelas histórias de terror, de medo.
coisas que ele vivia quando criança. Quando ele era criança, ele gostava de brincar disso, brincar daquilo. Então, isso é um conto de memória, que vai mostrar as lembranças desse personagem criado. Então, vamos falar um pouquinho sobre os elementos dessa narrativa. Toda a história tem o quê? Tem personagens. Então, esses personagens geralmente são os próprios narradores. Então, o narrador que vai contar essa história, você consegue identificar pelo verbo. Então, no texto mesmo, o texto de vocês já começa assim. Algum tempo depois, estávamos localizados, negócio e família, numa esquina, perto do cavalo morto. Ó, Alinha, algum tempo depois, estávamos localizados. Então, ao mesmo tempo que o narrador conta essa história, ele vivencia. Pelo verbo você já consegue identificar, né, que o narrador que conta a história é o próprio narrador personagem. Então, o verbo usado aqui, não só um verbo, mas todos os verbos utilizados, vocês vão identificar que é o próprio personagem. Então, existem alguns tipos de narradores do texto. Aquele narrador que observa, igual aquelas histórias do Chapeuzinho Vermelho, o narrador não participa da história. Aqui já é diferente, o narrador, ele tá participando. Por isso que o conto de memória é diferente dos outros, porque ele participa da história. Ele é o próprio personagem, entende? Então, aqui você consegue identificar que o narrador, ele conta a própria história. Então, esse é a primeira característica de um conto de memória, um conto de lembrança, que é o que a gente está trabalhando aqui, tá? Tem os personagens e o narrador personagem, né? Os personagens vai depender, vai variar da história que vai ser contada. No caso aqui da infância, vai falar da infância desse menino, do lugar, né? Das pessoas que rodeavam esse menino. Vai falar principalmente de um lugar onde ele passava, que tinha muito sapo, né? E aí vai ter até um pedacinho de uma parlenda, vai falar do ambiente, que é uma outra característica. Todo texto narrativo, todo conto, vai ter esse narrador, vai ter o personagem, vai ter o tempo da história. No caso, vai ser um passado bem distante, né? Porque é uma infância. Vai ter o lugar que é contado essa história. Às vezes, esse lugar pode mudar, pode ser uma fazenda, pode ser uma cidade, pode ser iniciar na fazenda, pode terminar na cidade, pode ser num sonho, né? E vai ter também o início, o meio e o final, que a gente chama isso de enredo, tá? Então, todo texto narrativo tem isso, tá? Então, o que que vocês precisam fazer para essa aula? Primeiro, fazer a leitura do texto, que vai falar da infância, que vai falar de sensações, que vai falar de experimentos desse menino, desse personagem que vai aparecer nesse texto, enquanto criança, enquanto infância. Esse menino vai ter em torno de 3 a 5 anos, né? Vai falar dessa infância dele e vai falar de algumas sensações que ele tinha ali naquele momento, tá? É claro que vocês vão ler, vai aparecer algumas palavrinhas diferentes ali, grifadas, vocês vão ter o livro como apoio. Depois que vocês lerem esse texto, vocês vão seguir o roteiro, ó. O roteiro tá pedindo para fazer o quê? Leitura do texto, páginas 52 e 54. Depois que você lê esse texto, você vai fazer um resuminho no caderno de vocês, apresentando quais são os principais pontos dessa narrativa. Quais são os principais pontos? O que você entendeu, né? Então, você pode começar assim, o texto intitulado A Infância, da página 52, possui como personagem um menino que tinha de 3 a 5 anos. Se tem o nome dele, coloca o nome dele. O nome dele era José, por exemplo, né?
tem o nome dele aí não, tá? Falava da infância dele quando ele era criança, tá? No texto também mostra o lugar onde ele vivenciava as suas brincalhices, né? Contava de algumas assombrações, de um lugar que ele gostava de visitar. Então, você vai contar. Temos como lugar da história isso, isso e isso. O narrador da história é o próprio menino. O final da história termina assim, assim, assado. Podemos observar, ou então observei também, que o menino experimentou algumas sensações. No livro, no texto também, vai falar de algumas parlendas, vai mencionar algum texto, por exemplo, aquela ali, ó, sapo cururu na beira do rio, não tem bote na água, uma maninha cururu tem frio. Então vai aparecer também parlenda, então uma cantiga, na verdade, né? Então você pode mencionar isso também. Como que é um resumo? Um resumo, o nome já fala, resumo. Você vai escrever o que você teve de impressão do texto, o que você entendeu. Lê o texto. Não entendeu a primeira vez? Lê de novo, tá? Então, não entendeu a minha explicação? Para o vídeo e volta de novo, ok? Então, turminha, essa é a nossa primeira aula, tá? A primeira aula é para falar sobre esse texto, fazer esse resumo, ponto. A segunda aula, a prof vai gravar daqui a pouquinho. E aí eu vou postar na próxima semana, ok? Até!